Então, com vocês, VZ a banca direto de Osório. Valeu! Resgatar os irmãos da favela, vocês pensam que eu não sei, mas eu sei. The game of king, the king of players. Vocês pensam que acabei, mas voltei. Não existe nos seus mapas as esquinas que cruzei. A milhão, muitas vezes na contramão, tenho tudo na feição. Não faço gol, não faço show, faço apresentação. Se me queres na função, começamos no cifrão. Não arrocha quem agacha muito, mostra o feijão. Salve, salve, VZ a banca na casa. Pra quem não conhece, somos VZ a banca lá do litoral, mais precisamente da cidade de Osório. Satisfação tá somando nesse evento lindo aí, da cultura gaúcha. E agora é o seguinte, né, ô Boca? O hip hop, eu acho que ele surgiu com esse intuito, né, de denúncia e tal. Então nós vamos mandar uma ideia pra gurizada aí, então. Por favor, guarde suas armas, use seu raciocínio. Ninguém dá nó em pingos d'água. Cuide de nossos filhos, a pátria mãe gentil. Chorou, chorou, você que tanto resistiu, lutou, lutou. Feudalismo moderno, somos do baixo clero, abutres que nos governam. Faz justiça o que quero, mudança que espero. Cadeia pro que veste terno, educação pros meus e pros seus também. Evolução das mentes a favor do bem. Educação pros meus e pros seus também, a favor do bem. Middle finger pros laranja de amarelo. Vocês comeram cogumelo e ficaram bem doidão. Vocês tinham um plano, erguer um belo castelo, mas seu rei, o Baldabelo, não manja de construção. Middle finger pros laranja de amarelo. Vocês comeram cogumelo e ficaram bem doidão. Vocês tinham um plano, erguer um belo castelo, mas seu rei, o Baldabelo, não manja de construção. Suas armas, seu poder, sua intenção, segunda intenção, muita atenção, atenção que isso gera em outro irmão, pra não dizer a frustração. Homens livres, homens de eterno, livre-arbítrio, tempos modernos, só observo, não vejo nada pra impedir a tragédia anunciada. Madrugada o Zé já se acordou, já passou café e se arrumou, vai partir na fé, uma hora a pé e com muito axé no trampo chegou. 6:15, 15 antes da pegada, 12 horas de jornada e um salário que é caô. Jair o crente vai fuder com toda a gente, não foi por falta de aviso, foi déficit de atenção. Meus parabéns, senhoras e senhores, voltaram os opressores, com eles a escravidão. Middle finger pros laranja de amarelo. Vocês comeram cogumelo e ficaram bem doidão. Vocês tinham plano, ergueram um belo castelo, mas seu rei, o Baldabelo, não manja de construção. Middle finger pros laranja de amarelo. Vocês comeram cogumelo e ficaram bem doidão. Vocês tinham um plano, ergueram um belo castelo, mas seu rei, o Baldabelo, só manja de ser cuzão. É isso aí, rapaziada. O momento que a gente tá vivendo é de caos. Vamos se cuidar, vamos se ligar na hora de votar também, né, rapaziada? Não tá valendo a gente ficar aí, ó, 4 anos sacrificando. Como a vida não é feita só de desgraças, vamos sentir a vida com amor e alegria, rapaziada. Seguindo meu caminho no meio da multidão, olhando para os lados, analisando a situação. Pessoas com semblante de agonia e ilusão, mundo corrompido pela guerra do cifrão. Numa Babilônia onde irmão mata irmão, firme com a força de um leão, pronto pra devorar as presas que acham que vão me derrubar, mas não vão, porque a minha essência não irão roubar. Elevo o pensamento, não deixo de lutar, porque a minha essência não irão roubar. Elevo o pensamento, não deixo de lutar. Então eu sigo com amor e alegria, vivendo cada momento sem tempo pra ingresia. Então eu sigo com amor e alegria, vivendo cada momento sem tempo pra ingresia. Sentir a vida com amor e alegria,
aí, rapaziada. Sentir a vida com amor e alegria, curtir os momentos bons, nunca esquecendo de ter consciência, tá ligado? Lá em Osório, a nossa terra, venta muito, tá ligado? E o vento traz e o vento leva. E o vento é o mesmo, tá ligado? O vento que traz é o mesmo vento que leva, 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 oi. Tempestade que cai, também é chuva que rega, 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 oi. O vento que traz é o mesmo vento que leva, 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 oi. Tempestade que cai, também é chuva que leva, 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 leva. A chuva que rega, flores que brotam na primavera. Malandro não gela nem desespera, apenas espera a tormenta passar. Veja quem lá o ouro entrega, dá de bandeja ao seu oponente. Traz os princípios da sua gente, crente que a vida não vai lhe cobrar. Só que o vento muda e troca as coisas de lugar. Mesmo com o vento na cara, malandro não para nem pra descansar. Segue na luta, em sola buta, sonhando com dias melhores. Novas cores, novos amores e melodias e novos acordes. Agora acorda pra vida e sinta a brisa no rosto. Se o teu mundo tá cinza, põe uma cor do teu gosto. Faça o oposto, quando assim preciso for, não brigue com o vento, use ele a seu favor. O vento que traz é o mesmo vento que leva, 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 oi. Tempestade que cai, também é chuva que rega, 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 oi. O vento que traz é o mesmo vento que leva, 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 oi. Tempestade que cai, também é chuva que rega, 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 oi. Alagados, twistal, favela da maré. A esperança não vem do ar, vem das antenas de TV. A arte de viver da fé, se não se sabe fé em quê? A arte de viver da fé, só não se sabe fé em quê? Alagados, twistal, favela da maré. A esperança não vem do ar, vem das antenas de TV. A arte de viver da fé, só não se sabe fé em quê. A arte de viver da fé, só não se sabe fé em quê. Salve para Lamas, a arte de viver da fé. Uma coisa que nunca pode faltar é a fé, tá ligado? Quando acabar a fé, acabou tudo. É, Cristiano. Mas um recadinho pra essa rapaziada aí que não tá fazendo direito. É a era do ferro, né? Cada vez mais o povo aí tá à mercê. E a gente tá aí lutando contra a maré. Era do ferro, tu me fere, que eu te firo. Quem com ferro fere, com ferro será ferido. E não difere classe, raça ou indivíduo. Quem um ferro adere, com ferro será bandido. E quer saber o que eu penso dessa merda que me cerca a cada passo no espaço dessa terra? Nós estamos em queda à mercê da gravidade que se chama humanidade, atraindo novas guerras. A mídia compra uma ideia e boicota o que não visa os interesses de tudo que a ela toca. Entra, bota, bota, tira, entra, sai, vai, vem. Sai a Dilma, entra o Temer e o país tá nada bem. Mas também, o que esperar de um povo sem cultura? No país da ditadura, Bolsonaro é contra a cura. Bota, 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 tira, entra, sai, vai, vem. Sai Palocci, entra Padilha e o país tá nada bem. Tamo nada bem, tamo nada bem. Só quem tá bem é o Sarney, né? Desde 85. 85 dando as cartas. É. Adriano CP. Estamos em recesso, vivendo no retrocesso. Acabar com o progresso é o lema do Congresso. O circo dos horrores em Brasília foi montado. Deputados, senadores, posando de cotado. Salve o pátria amada, salve o povo brasileiro. Eles de alma lavada, gastando nosso dinheiro. Faz o manifesto, chama tudo de ladrão. Que porra é essa de protesto com a carreta furacão? Nossa guerra fria tá mais quente do que nunca. Viva a polícia, malandro, colho na nuca. Moleque iludido, já é dono de biqueira. Agora quem é mais bandido? Ele ou seu Moreira? Professores querem piso, Sartori sem dinheiro. Te mandam um aviso, quer piso na tumeleiro. O martelo foi batido, o abismo está bem perto. O inocente é detido e o errado virou certo. É, país da corrupção, né, rapaziada? Mas assim,
Como eu falei para vocês, tem os momentos ruins, tem o momento de protestar, mas tem o momento de viver, de curtir, tá ligado? Esse som aí é um som que fala de amor, né? Uma história de um mano e de uma mina. Então vamos mandar para vocês aí, porque nem tudo é o crime, nem tudo são flores, mas a gente tem que saber o meio termo. Pra Noronha, pra Geli, escolhe aonde cê quer ir. Numa praia deserta, lá no Tahiti, ou acordar com você num bangalô no Havaí. Arruma as malas, vem depressa, o paraíso é logo ali. Eu já falei que eu vou onde você quiser, só escolher o destino, topo que devia. Eu quero é mais, quero viver, partir pro mundo só com você. Um pôr do sol pra gente ver, desses que rolam na TV. A vida é bela, vamos aproveitar, curtir o momento sem se preocupar. Deixar o tempo passar, sem ter hora pra acabar. Tramanda o Floripa, é com você que eu quero estar. Deixar o tempo passar, sem ter hora pra acabar. Tramanda o Floripa, é com você que eu quero estar. Amor e paz, você me traz, e a gente faz tudo acontecer. Amor e paz, você me traz, e a gente faz tudo acontecer. Me vou, lá vou eu, contigo e com Deus. Tô bem, não preciso de mais ninguém. Vamos viajar pra onde tu quiser. Se quiser ficar, ficamos no Imbé. Quero te levar, eu quero que você me leve, pois eu encontrei aquele amor que não se mede. Na Santinha ou na Cascata do Garapia, Ipanema, Iracema ou Itamaracá, Cartagena, Itapema e Alto Cará. São alguns lugares que eu quero te levar. Deixar o tempo passar, sem ter hora pra acabar. Tramanda o Floripa, é com você que eu quero estar. Deixar o tempo passar, sem ter hora pra acabar. Tramanda o Floripa, é com você que eu quero estar. Amor e paz, você me traz, e a gente faz tudo acontecer. Amor e paz, você me traz, e a gente faz tudo acontecer. Salve! Essa música que a gente vai tocar agora é uma música que a gente fez aí quando a gente viveu um momento muito triste, tá ligado? Logo no início da pandemia, no ano passado ali, invadiram o nosso estúdio, roubaram todos os nossos equipamentos, os monitores de áudio, placa de som, deixaram a gente desazado, tá ligado? Sem nada, e a gente teve que começar tudo do zero, adquirir os equipamentos, mas graças a Deus, Deus deu força para nós, tá ligado? A gente conseguiu adquirir tudo de novo. Não recuperamos os nossos, mas Deus deu dois braços, duas pernas para a gente trabalhar e adquirir de novo, tá ligado? Então a gente fez essa música aí para não deixar passar em branco. Fé, fé na vitória. Porque quem corre pelo certo nunca vai ficar na mão. É, desse jeito. Não é assim para fazer os guri parar, tá ligado? Ontem à noite eu pensei em desistir, largar de mão essas coisas de rap. Aí pensei, se já cheguei até aqui, não é hoje que os guri vão perder pra esses moleque. Vocês podem roubar tudo que tenho, só que talento não vem junto no kit, vai. Vão ter que correr pra chegar lá, duas KRK não vão te fazer Nel Beat. Se a banda dependesse do teu rap, o nosso rap morreria de fome, vai. Aproveita bem a UMC, faço mais do que você, só com fone da Sony. Tô motivado mais do que em 2004, bem mais maduro do que em 2011. Me lembro quando tudo era só mato, eram tão reais os fatos, não importava onde. Pode tentar o que vocês quiser, a minha fé no cairão vencer.
mil cairão tentando meu revés. Esse gostinho eles não vão ter. Pode tentar o que vocês quiser, a minha fé no cairão vencer. Mil cairão tentando meu revés, esse gostinho eles não vão ter. E cada passo que eu dava me dizia que entre o sucesso e o fracasso é linha tênue. E cada letra que escrevia me fazia bem, e cada beat que eu fazia me levava além. O LN do RS sabe o que é VZ, Ceará número 7, bairro CDC. A história escrita é bem mais do que se possa ler. 2005 eu tinha um mic de karaokê, um PC velho e uma mesa da Watson. A GDL elementar, meu caro Watson. Alguns me falam que eu nasci com o dom. Eu acredito que com treino se alcança o tom. Hoje tô bem, estúdio com Wi-Fi. VZ bateu 1 milhão no Spotify. E lá na conta minha cota em dólar cai. Você é o reflexo daquilo que atrai. Pode tentar o que vocês quiser, a minha fé no cairão vencer. Mil cairão tentando meu revés, esse gostinho eles não vão ter. Pode tentar o que vocês quiser, a minha fé no cairão vencer. Mil cairão tentando meu revés, esse gostinho eles não vão ter. É, não é assim pra derrubar os guri. Não é qualquer coisa que vai derrubar os guri. Então assim, rapaziada, estamos chegando na finaleira aí, vamos mandar o último som aí. Agradecer de coração pela oportunidade aí dos manos da Alvo, tá ligado? Um projeto da hora, uma escola de hip hop, onde a gurizada aí, a rapaziada mais nova vai poder integrar aí, interagir, poder aprender aí os elementos da cultura hip hop. E não só isso, né, mano? Aprender a ser um cidadão na vida aí, aprender seus direitos, seus deveres. Então, esse é um espaço muito especial, rapaziada. Vamos valorizar, vamos curtir, vamos apoiar para o troço crescer cada vez mais e o rap gaúcho, o hip hop, enfim, a cultura poder evoluir. Solta o som, DJ, vamos dançar um pouquinho aqui, né? É bom requebrar. Quem conhece o VZ a Banca, pode espalhar o sofá em casa e vir com a gente que não vai ficar parado. A noite já chegou, eu vou sair. Fazer o que puder, venha quem quiser. Na rua, na chuva, descalço ou no beco. Nem tão tarde demais, quanto é cedo. É cedo, não tenha medo, não tem segredo, é só curtir. Então vamos aí, então vamos aí. Hoje é no beco, descalço na lama, a chuva derrama. Deixa fluir. Sem tempo ruim, eu faço o que posso. Não é meu, é tudo nosso. E se eu gosto, eu dou valor. Invisto, aposto e trato com amor. Morou? Malandro, vem pra rua viver, vem ver fazer toda a diferença. As possibilidades são imensas. Nem tudo que parece é o que aparenta. Levanta, não senta, se movimenta. Desfaz e inventa, refaz, vai lá. Tenta. A tormenta é passageiro, o céu vai se abrir. A noite já chegou e eu vou sair. A noite já chegou, eu vou sair. Fazer o que puder, venha quem quiser. Na rua, na chuva, descalço no beco. Nem tão tarde demais, quanto é cedo. Dance, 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 dance. Dance, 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 dance. Dance, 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 dance. O vento virou, a chuva parou, o céu se abriu. A lua surgiu. Vem ver, vem ver. Brilha soberana, quem drama, drama se engana. Quer se envolver, não quer saber de nada. Só quer curtir a madrugada. E tem horas que é bom sair por aí, sem hora pra voltar, querendo só curtir. E assim se distrair com uma coisa boa, um papo bom, um trago enquanto o groove soa. Senti tudo que se faz presente. Sorri de uma forma diferente. Caí, mas imediatamente sacudi, levantar e depois seguir em frente. A noite já chegou, eu vou sair. Fazer o que puder, venha quem quiser. Na rua, na chuva, descalço no beco. Nem tão tarde demais, quanto é cedo.
Dance, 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 dance. Salve, salve, rapaz. Obrigado mesmo, VZ, a banca de coração aí. Salve, Alemão Afonso. Tamo junto, daquele jeito, é nóis. Valeu, Alvô. Grande abraço, rapaziada. Sem palavras. Agora, a VZ, a banca, a gurizada aí lá de Osório, que fez um som agora há pouco. Vou trocar uma ideia. Valeu, Piá. Tamo junto, meu irmão. É nóis. Salve, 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 meu irmão. E tudo aí? Certo. Andeu Sonzeira, salve. Satisfação, irmão. Então, tô aqui com a VZ Banca, só vamos dar aqui a marcação para o pessoal conseguir ver vocês aí. Mano, conta um pouco da história, né, do grupo, da banca de vocês, né, meu, como é que surgiu aí. Eu troquei uma ideia com o Boca no Instagram da Alvo na quarta-feira, né, mas a gente tava meio com um problema de conexão. Sim. Ali, né, a nossa internet tava ruim também. Agora vamos aproveitar pra gente dar um recado aí, né, cara? Como é que surgiu, cara, o grupo, cara? VZ a Banca, na verdade, não era pra ser um grupo, né? VZ a Banca era pra ser a Banca da Virinzóio, que é o nosso estúdio lá de Osório. O estúdio, ele surgiu mais ou menos no final de 2013, início de 2014. Aí eu comecei a produzir pela necessidade, né? Porque o MC, na época que eu comecei, a gente não tinha beat, né? Hoje a gente pegava os beats gringos e rimava isso, em cima. Então, o trampo não ficava original, sabe? Então a gente sentiu a necessidade de explorar mais o nosso trampo, então a gente foi atrás da informação para começar a produzir os beats e gravar, enfim, a correria toda. Então surgiu o estúdio, começou a chegar uma galera, né? E a gente começou a abraçar as ideias. O Boca é do samba, né? A vertente dele é o samba. Pô, canta pra caramba, mano. E ele, pô, talentoso mesmo aí. E ele chegou lá no estúdio desazado, assim, o grupo dele de samba tinha meio que acabado, assim, ele, bah, meu, vou, sim, ter que parar de fazer som. Eu digo, não, tu não vai parar de fazer som, meu, enquanto eu tiver o estúdio aqui, tu quiser colar, a gente vai fazer som. Aí o Dieguinho lá do Imbé foi agregando um, agregando foi outro, agregando o Gordo Léo, que sempre teve por comigo afinidade desde também, geralmente, sim, por afinidade, exatamente, né, o cara vai trocando ideia, vai se somando, vai. E aí o princípio era assim, hoje cada um ia ter o seu EP, né? Sim. Cinco músicas cada um, eu ia produzir o EP de cada um. Foi 2005 a gente apresentou, na época, agora hoje é prefeito, né, o Melo. Prefeito, mas na época ele era vereador e a gente apresentou essa proposta, a gente, que eu digo assim, o movimento hip hop aqui de Porto Alegre, né? A Alvo tava junto, mas tinha outros coletivos junto. E a gente propôs isso, cara, e foi um grande passo para o hip hop gaúcho, porque isso espelhou a cidade se ligar, não, podemos fazer nossa lei também. Exatamente, cara, claro, também, né? E a gente só conseguiu porque tinha os exemplos das outras cidades. Das outras começar cidades por Porto Alegre, né? Acho que já tinha Caxias também. Novo Hamburgo. Então já tinha umas 7, 8 cidades na época que a gente conseguiu, sim, aprovar. E o White foi lá, defendeu a causa, falou muito bem na tribuna. E graças a Deus, cara, por unanimidade, os 9 vereadores votaram a favor. Então, para nós foi uma conquista aqui também, muito, cara, grande. Aqui também, cara, foi unânime. Aqui foi aprovado e tal, né? Mas agora também o nosso desafio é o seguinte: como faz para executar a lei, né? Porque vocês, exato, estão lá, você tem que estar pressionando a prefeitura para executar, né? Tanto, cara, é que esse ano aqui em Porto Alegre já não é realizado há vários anos, cara, entendeu? Por quê? Porque não tem uma pressão na prefeitura, cara, suficiente. Cara, é que tem aquela coisa, né, Gia? Se tu a não, lei existe, se, mas não conseguimos executar. Se tu deixa de fazer um ano, tu perde a rúbrica, né? É. Então, lá em Osório, o que ia acontecer esse ano? Se não tivesse o ano passado já não teve por causa da pandemia, se esse ano não tivesse alguma coisa, a gente ia perder a rúbrica. Não ia ter a verba para o ano que vem. Então, a gente, com a prefeitura, a gente pensou, fez uma live, né? Só que não adiantava a gente ir lá apresentar uma live e deixar os outros grupos de fora. Então, a gente, o que a gente fez? A gente apresentou a história do hip-hop nessa live, a gente contou, claro que não tudo, porque a história, claro, ela é, claro, imensa, mas né? Conseguiu sintetizar ela. O rap é isso, o hip hop é isso, a integração. Parabenizar vocês, tá ligado? Tamo junto, cara.
essa ideia, essa iniciativa de agregar valores, né, Gia? Porque acho que hoje... Estava conversando antes, estava nos bastidores conversando. O projeto Escola de Hip Hop não é só formação de DJs, que nem a gente está tendo curso aqui, formando 15 Sim. DJs. Nós queremos formar mais DJs, mais MCs, mais b-boys, mas a gente quer fazer também essas conexões, né? Com vocês que estão lá em Osório, na luta, que nem nós estamos aqui. Claro, entendeu? Cara. Não é porque a gente está na capital que a gente está melhor, cara. Exato. A gente tá na luta aqui, entendeu? A gente mora aqui, a gente vive na periferia, as mesmas condições que vocês. E é aquele lance, medo, irmão, aquele lance de resgatar a essência. Quantos anos você tem de rap? Cara, eu tenho 20 anos já. É, eu tenho 17. Então, assim, no nosso tempo, cara, parece que o troço envolvia mais pessoas, assim. Sim. Chegava e tinha várias pessoas. Então, essa iniciativa aqui, cara, é como se fosse um resgate da nossa cultura, resgate, de agregar, claro, os quatro elementos, porque eu acho que o hip-hop não é só o rap, cara. O rap, ele é um movimento cultural. Ele é uma parte, né? Tá ligado? Só que, hoje em dia, a galera enxerga o hip-hop como praticamente só o rap. É. E, cara, tem DJ, grafite... Hoje a gente só não tem a dança, mas a gente tem a Alice que tá grafitando. Ah, tá, que da hora, mano. Dela. Uma mina fazendo grafite, isso é muito Alice da hora. A Alice tá terminando o grafite, pessoal, vocês não estão vendo, mas ela tá lá grafitando. A gente tem aqui os DJs que estão tocando nos grupos e os MCs, né, cara? Só faltou a dança, na realidade, né? Então, querendo ou não, é uma integração, né? Mas, galera, queria perguntar pra vocês, meu, o trabalho de vocês musical, onde é que a galera encontra... Música pra baixar, pra escutar, os clipes de vocês, vocês têm vários clipes, cara, né? Cara, todas as plataformas digitais, no YouTube, Virem Zoi Productions, VZ a Banca no Spotify, Deezer, Apple Music, tem também ali no Instagram, @ VZ a Banca, Facebook, procura lá que vocês vão encontrar. VZ a Banca no Instagram, também no YouTube, cara, os caras têm vários sons, vários clipes, música de qualidade, cara, isso que é uma coisa que chamou bastante a nossa atenção, né, quando a gente montou uma comissão de seleção das bandas, né, foram 52 inscritos, cara, pra nós foi muito difícil escolher, né, imagino, mas quando a gente encontrou o trabalho de vocês, a gente viu quanto vocês têm qualidade, né, cara, quanto vocês investem no clipe, né, na qualidade musical, e, cara, vocês estão de parabéns, meu, um grupo representativo. Obrigado, aí, cara, a gente procura fazer o melhor possível, porque já é difícil chegar e atingir um número de pessoas, então a gente procura fazer o máximo para poder levar um trampo de qualidade, até para elevar o nível da cena do estado. Com certeza, e poder, cara, o estado prosperar, e em vez dos caras virem para cá levar o nosso dinheiro, a gente ir para lá e pegar o dinheiro dos caras também, né, cara? Subir, porque os caras vêm aqui, pegam o nosso dinheiro e a gente fica nada, né, irmão? Então, vamos fazer um trampo de qualidade para chegar legal lá, né? Exatamente, cara. E, cara, em São Paulo, é isso aí. Deixar um salve aí pra galera aí, agradecer mais uma vez, parabenizar, valeu, irmão. Muito junto. Obrigado. Ô, velho, sem palavras, vocês são foda. Boca, quer deixar uma consideração, meu irmão? Mano, eu queria só agradecer de coração aí mesmo, aí desde o primeiro contato que a gente teve, né? E agradecer a todo mundo aí, o nosso pessoal lá no litoral, que tá curtindo a live também, né? Rapaziada aqui que não conhecia o nosso trabalho aqui também, de outras regiões, né? E a gente só queria agradecer mesmo de coração e dizer que foi feito com muito amor e carinho pra todo mundo aí mesmo. Valeu, Boca, valeu, Vezinha Banca, valeu. Tá em casa. Valeu, valeu. Bom retorno pra vocês.